Olá, meus amigos, Deus abençoe a todos vocês. Que a paz de meu Senhor e Salvador Jesus Cristo chegue à sua vida, chegue à sua casa, à sua família, chegue no seu coração. Mas essa paz, obviamente, tem um preço. Qual é o preço, bispo? O preço é a obediência à verdade, é obediência à justiça, é você andar de acordo com a palavra de Deus. Quando a gente anda de acordo com a palavra de Deus, a gente tem paz. Por quê? Porque a gente sabe, a nossa consciência. Se sente em paz. Porque estamos em paz com Deus. E quando estamos em paz com Deus, nós estamos em paz conosco mesmo. <laughs> ah, que maravilha. Ah, minha amiga, meu amigo. Se você está em paz com Deus, você vai estar em paz consigo mesmo. Pode ser que você não esteja em paz com as outras pessoas que as outras pessoas não, não queiram essa paz que você tem, não, não queiram vivenciar essa paz, porque são pessoas que gostam do que é sujo, gostam do que é errado. Tem prazer, tem prazer no pecado. É o que nós falamos ainda anteontem, quando falávamos sobre a luz, os que amam a luz, vivem na luz. Os que amam as trevas odeiam a luz, porque não querem se apresentar diante da luz para que as suas obras, os seus pecados sejam expostos. Então, essas pessoas que vivem no pecado, qualquer que seja o pecado, qualquer que seja o pecado, quando elas vivem no pecado, ou cometem o pecado e não se arrependem dele, então elas não têm paz com Deus, porque Deus abomina o pecado. Como é que Deus, alguém extremamente, infinitamente santo, puro, reto, justo, vai conviver com o que é impuro, o que é contrário à sua justiça? Não dá. Então, quando a gente está em paz com Deus, <laughs> A gente tem Páscoa conosco mesmo. Bem, mas o assunto que eu queria falar com vocês é outro. Você já leu o Salmo 40, né? Já várias vezes, muitas pessoas conhecem o Salmo 40. O Salmo 40 diz assim: Esperei com paciência no Senhor e ele se inclinou para mim. E ouviu o meu clamor. E tirou-me de um lago horrível e de um charco de lodo, e pôs os meus pés sobre a rocha, e firmou os meus passos. Veja só, que Deus ouve o clamor do aflito, arranca-o. Os seus pés do charco, do lodo, do barro, e o coloca sobre uma rocha, que é Jesus. Mas por quê? Porque a pessoa esperou ou espera confiantemente no Senhor. Sabe, quando eu era mais jovem, na fé, Adolescente na fé, eu não concordava muito com esse, com esse versículo, não. Eu falava para Esther assim, quando eu estava quase, a gente estava namorando e a gente já arrumando as coisas para se casar. E aí eu falava, poxa, Sté, eu não consigo ter essa paciência, esperar, eu queria casar logo, sabe? Eu, eu sempre fui assim querendo resolver logo as coisas. Eu nunca queria deixar para amanhã o que eu podia fazer aquele dia. Aliás, eu queria fazer ontem. <laughs> queria ter feito ontem. Mas aí está o segredo da fé. Porque muitas pessoas pensam assim: eu creio em Jesus, eu creio na palavra de Deus, eu tenho fé. E graças a Deus por isso, porque sem fé é impossível agradar a Deus. Mas, além da fé, existe a confiança. A confiança. Uma coisa é você ter fé para tomar posse de determinadas bênçãos, ou de qualquer bênção. Outra coisa é você ter fé para manter aquela conquista que você alcançou. Porque para alcançar a bênção, você é na hora. Por exemplo, você, você tem uma doença, uma enfermidade, tem um, um problema de saúde grave, você resolve na hora, através da fé. Mesmo o problema de casamento, você tirar o seu marido do vício, enfim, você pode mudar a cabeça dele através da sua oração da fé. Agora. O difícil, e aí põe difícil, é você ter paciência para manter aquela mesma fé. Aí já não é fé, chama-se confiança. Porque o que, que é a fé? A fé é o ponto de partida. A confiança. É o deslocamento contínuo da fé. É a atividade da fé contínua, permanente, independentemente das circunstâncias. É claro que quando a pessoa confia, o diabo aparece e diz, e aí, e aí cadê a sua fé? O diabo faz isso. Você não você não, não, não crê em Deus? Por que, que você está doente? E aí a pessoa. Começa a ficar em dúvida com respeito à, à confiança em Deus. O diabo não quer que a gente confie em Deus. Ele não quer. Ele até deixa muitas pessoas serem curadas, curadas por conta da fé na hora. O caso dos dez leprosos, os dez tiveram fé para serem curados. Os dez. Eles tiveram fé para serem curados, na hora. Porém, só um voltou para agradecer. E Jesus disse: Onde estão os outros que foram curados? Ah, eles se foram. Pois é, Jesus disse para ele: Vai, a tua fé te salvou. Quer dizer, aquele que fora curado e veio, voltou para agradecer a Jesus, permaneceu na fé. Continuou na fé. Os demais que tinham sido curados também, esses deixaram a fé de lado, quer dizer, esqueceram de manter a fé e foram embora. Ora, quem ganhou a salvação? Ganhou a salvação apenas aquele que manteve a sua fé, que continuou na fé, que veio agradecer a Jesus. Pela, a sua, pela sua cura. Então, muitas pessoas, infelizmente, muitos crentes e também desigrejados, aqueles que não frequentam a igreja, e dizem assim: ah, não, eu vou seguir Jesus a minha maneira. Como se a, a criação da igreja do Senhor Jesus, pelo próprio Senhor Jesus, fosse desnecessária. Bom, eu não preciso de igreja, eu posso. Fazer de mim mesmo a minha igreja, na minha casa, etc. E acaba caindo na fé, porque a fé vem pelo ouvir a palavra de Deus. A pessoa não ouve a palavra de Deus, não alimenta, não estimula a palavra de Deus, ela acaba caindo, esfriando na fé. A fé é como músculo, né? Se você não exercita o músculo, obviamente seus músculos vão ficar flácidos, fracos. Então a gente tem que estar sempre exercitando. Ora, muitas pessoas que nesse momento estão vivendo um inferno, um pedacinho do inferno na sua vida, não têm essa paz que eu falei inicialmente, justamente por isso. Porque elas, em determinados momentos da vida delas, tomaram posse de uma benção Só que elas deixaram de lado a confiança. Elas não mantiveram a confiança em Deus. Elas mantiveram aquela fé. Não, Deus existe. Eu creio em Jesus. Eu fui curado. Mas nas atitudes diárias, no dia a dia, que a gente precisa da confiança, mesmo nas lutas. Porque quando o soldado luta, enquanto ele estiver vivo, enquanto ele estiver lutando, ele está confiando que pode vencer. Mas se ele desistir, o inimigo vem e mata. E assim também que o diabo age. Não adianta você ganhar uma batalha, você tem que ganhar todas as batalhas para poder ganhar a guerra. <laughs> Ora, assim também é a nossa salvação, a salvação da nossa alma. Não basta a gente ter uma vitória aqui, ali, uma vitória pontual. É extremamente importante que você se mantenha na fé. Às vezes sabe o que que acontece às vezes Deus permite que a gente nem seja curado de uma só vez nem tenha a fé para tomar posse de determinada benção justamente para a gente ficar buscando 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 mantendo a atividade da fé que é a confiança para que então nós não venhamos nos perder. É muito legal. Muito bacana isso. Muito bacana. Deus colocou, permitiu que o diabo Satanás colocasse um espinho na carne de Paulo, justamente para que ele não se ensoberbecesse. Então Paulo tinha uma tribulação permanente no corpo dele, na carne dele. Ele pediu a Deus três vezes e Deus não tirou. E apenas disse: Olha, Paulo, a minha graça te basta, isso é o suficiente. Então Paulo se manteve na fé com aquele espinho, justamente para ele não chegar a se envaidecer, se orgulhar. Porque se Paulo não tivesse um espinho na carne, presta atenção, minha amiga e meu amigo ouvinte, se Paulo não estivesse com um espinho na carne, eu queria estar aí junto com você, eu queria é, falar assim, face a face, olho no olho, para você entender. Se o apóstolo Paulo não tivesse um espinho na carne, ele iria fazer igual a serva que se torna rainha. É exatamente isso. Igual o servo que se torna rei, que se perde. Acha que é o tal, se acha o dono da cocada. A verdade é essa, minha amiga. Então Deus permite que nós passemos por tribulações, dificuldades, para a gente se manter lutando, justamente para a gente se manter na fé, justamente para a gente continuar confiando. Será que está claro para você? Então, você está enfrentando uma luta, uma guerra, já há muitos anos. Eu também tenho. Eu não vou ficar aqui falando. Eu não vou falar da minha, das minhas lutas pessoais. Eu não vou falar porque não vai ajudar você em nada. Mas eu vou dizer para você, a gente tem lutas. Sim, diárias, contínuas. Mas, da mesma forma que eu tenho lutas diárias, contínuas, eu também tenho uma fé contínua, que é Confiança no meu Deus. E essa confiança, eu posso é, tocá-la a partir do momento em que eu sinto paz. Eu sinto paz, mesmo diante dos problemas. Por isso, o apóstolo Paulo, ele também disse assim: Olha, ele diz, ele diz lá em, em, em Hebreus, capítulo. 10 versículo 35. Ele diz assim: Não rejeiteis pois a vossa confiança. Ele não diz assim: Não rejeitei pois a vossa fé. Não. Ele diz: Não rejeiteis pois a vossa confiança, que tem grande e avultado galardão. Avultado é grande também. É uma, é uma coisa enorme. Então, ele, e, e, na linguagem assim, bem particular, a linguagem popular, diria assim: Não rejeiteis, pois, a vossa confiança, que tem grande e enorme galardão. Ele frisa, ele reafirma, mesma coisa que Jesus fez. Em verdade, em verdade vos digo: Jesus estava falando uma coisa extraordinariamente, tudo que ele falou é extraordinário. Mas tem momentos que ele fala, em verdade, em verdade, quer dizer, fortalecendo aquela ideia. Aqui também o Espírito Santo, usando Paulo, diz: Não rejeiteis, pois, a vossa confiança, que tem grande e enorme, grandíssimo galardão. Então muitas pessoas pensam que só porque tiveram fé para tomar posse de algumas coisas, de determinadas bênçãos, ah, então agora eu já estou na fé, eu já, eu, eu já estou na graça de Deus, eu vou fazer o que eu bem entendo, eu, vou, eu sei que Jesus vai tolerar as minhas fraquezas e eu vou continuar. Não. Minha amiga, meu amigo, você quer ter paz com Deus? Primeiro você tem que obedecer a sua palavra, porque se você obedece a palavra de Deus, se você vive... Uma vida reta, íntegra. Se você vive longe da injustiça, que é o pecado, então você é uma pessoa que alcança a paz. Alcança a paz com Deus. Porque quando a gente vive na integridade, a gente vive na justiça. E quando a gente vive na justiça, a gente anda com Deus. A gente anda com Deus. Deus anda com a gente, melhor dizendo. Deus anda com a gente. Quando a gente anda. É, na fé, na confiança, quando a nossa consciência está assim, limpa, em paz, conosco mesmo, ah, é porque Deus está andando com a gente. Por isso que Deus escolheu Noé. Escolheu Noé para salvá-lo e a sua família, porque ele era um homem justo, Deus procura pessoas justas para manifestar a sua glória, a sua grandeza, a sua pureza, o seu poder. E aliás, não se esqueça, terça-feira agora, viu? Terça-feira, Gênesis, às nove da noite. Então, voltando, voltando a nossa confiança e fé, ou melhor, a nossa fé e confiança. A fé, vou repetir para você a fé é o desenvolvimento contínuo que nos dá a confiança, ou melhor, explicando melhor, a confiança, a confiança em Deus é o desenvolvimento contínuo da nossa fé. Quer dizer, eu confio Hoje eu confio, agora eu confiarei daqui a pouco, depois, enfim, a cada instante eu confio em Deus. Embora a minha fé, to que toma posse das bênçãos, nem apareça, mas o fato de eu confiar, eu estarei então manifestando a minha fé continuamente. Graças a Deus. Ajudou? Hein? Deu para entender? Pois bem, nós vamos continuar nesta fé, falando e continuando nesta confiança, para que você não perca essa pérola da vida, esse brilhante, esse diamante glorioso que Deus nos tem dado através da meditação da sua palavra. Deus abençoe e até amanhã. Graças a Deus.